Fala galera, eu sou a Prof. Gabi, professora de artes da unidade da João Alfredo, e hoje a nossa atividade é mega especial. Sabe por quê? Porque a gente está comemorando o aniversário da nossa escola, a escola que a gente vai todos os dias, encontra os amigos, encontra os colegas, as professoras, brinca, se diverte, aprende. Em função disso, a gente vai fazer uma coisa muito especial, certo? A gente vai fazer uma pintura de arco-íris. Então, vamos ao que a gente precisa, certo? Essa pintura especial, a gente vai precisar de uma tela. Ó, eu comprei essa pequena, não precisa ser muito grande. E eu comprei esses giz de cera aqui, ó. Ele é mais comprido, ó. E com a cola quente, ó, peçam ajuda para os responsáveis, ok? Eu colei os giz de cera aqui na tela, deixa eu mostrar bem pertinho. E com todas as cores eu separei, eu comprei 3 para esse tamanho aqui, eu comprei 3, tá? Eu vou colar todos os giz de cera aqui, certo? E depois eu vou mostrar como ficou. Então, gente, a prof forrou uma cadeira, ficou assim, ó, o quadro colado com o giz. A gente vai usar um secador de cabelo e a gente vai, ó, passar aqui no giz de cera, certo? A gente vai ver o resultado. Vamos ver como é que vai ficar. E a nossa pintura ficou assim, certo? Espero que vocês tenham gostado. Tchau, tchau!